Suave de boas. O que a gente vai fazer nesse vídeo é achar um breakpoint e alterar o comportamento na tela usando apenas CSS. Putz, não sei o que é breakpoint, tô viajando. Vou te explicar na calma, respira. Aí, beleza. Agora vamos lá, hein? Vamos junto aqui que você vai entender como que vai ser esse rolê, ó. O que acontece é o seguinte: quando a gente diminui o tamanho da tela, né, em algum momento o layout fica meio zoado, ó. Olhe apenas para o header, tá? Eu vou mudar só o header. Eu quero que sumir com esse texto aqui quando ficar muito apertado. Até aqui tá beleza, mas se a gente começar a olhar aqui, ó, tá estranho já, tá vendo? O respiro que tá aqui tá meio que misturando essa bolinha com a própria imagem. Então, talvez seja já interessante nesse um pouquinho antes aqui, ó, eu sumir com o texto, sumir com todos os links e o botão e criar aquele famoso menu de hambúrguer. Igual esse daqui, ó, tá vendo, ó? Esse menu aqui de cima, ó. A gente vai usar exatamente igual esse, só que maior, né? Mais bonito, mais elegante. A gente cria um menuzinho aí na felicidade juntos. Então eu preciso fazer isso. Eu preciso achar esse breakpoint, achar esse tamanho de tela, essa largura. Eu não sei qual é esse tamanho agora. E depois sumir com o texto. Eu quero realmente só sumir nesse vídeo. Se a gente fazer sumir, a gente já entendeu como funciona o breakpoint. Já é um conteúdo bem interessante para passar para você. Mas breakpoints, basicamente, é isso que eu te falei. É um momento do seu layout que você tem um ponto específico de pausa. Então, aí você vai pausar e vai mudar o comportamento visual de um componente específico. No nosso caso, ali vai ser um layout, né? A gente chama mais de componente layout, que é o nosso cabeçalho, o nosso header. Beleza? Então, vem junto aqui comigo, que a gente vai fazer isso agora. Para descobrir o breakpoint, botão direito, inspecionar elemento. Beleza? Aí vai depender do navegador que você está usando. Mas tanto no Chrome quanto no Firefox, você vai ver esse ícone aqui, é bem parecido. Que é o tipo o modo mobile, beleza? Aí eu tenho vários tamanhos aqui, eu nem quero me preocupar com isso. O que que eu vou fazer? Eu vou esticar aqui, ó. Vou esticar até ele ficar grandão. Ele tá bem pequenininho, tá vendo? Eu vou fechar aqui, ó. Você pode fechar. E eu vou esticar para ele ficar grandão, ó. Beleza, tá bem grande, ó. E aqui em cima você vê o tamanho, tá vendo? 1508 por 765. Os monitores aí, 1920 por 1080. Seria mais ou menos isso, né? É quase isso, beleza? Porque você perde um pouquinho da borda, perde algumas coisas, tá vendo? Então você pode mudar por aqui, ó. Ah, quero mudar um pouquinho mais a largura. Quero deixar com 800 para aparecer na tela ali. E quero deixar aqui com 1600, só para a gente conseguir ver, beleza? Então do nosso layout estaria funcionando igual. E conforme você vai diminuindo lá direito, ele vai diminuindo aqui em cima, ó. Então você consegue achar exatamente qual que é o breakpoint, o momento que você quer mudar o seu layout, ó. Pô, eu quero mudar aqui, ó. Aí eu dou uma arredondadinha, né, ó. 970, 980, né? 980. Eu quero mudar esse comportamento específico. Então, quando chegar nesse resultado, eu gostaria que sumir com tudo isso para num próximo vídeo a gente colocar o menu hambúrguer. Por enquanto, eu quero só sumir com o texto. Se eu sumir, eu já estou bem feliz. Legal? Como que a gente vai fazer? Volta no código, a gente já tem esse número, né? 980. Quando chegar em 980. Então, eu vou voltar aqui na felicidade, vou lá no meu CSS, ou se você quiser, né, você pode dar um Ctrl P e tentar procurar por header. Ó, tem o main header ali, ó, tá vendo? Esse é o nosso main header. E aqui tá tudo o comportamento dele ali, ó, que ele deixou os itens, né, tudo um do ladinho do outro, como se posiciona. Então, a gente quer fazer sumir, e é nesse componente que a gente vai trabalhar. Quem que a gente quer fazer sumir, né? Vamos voltar ali no navegador, botão direito, inspecionar elemento. Eu vou selecionar aqui. Será que tem um pai? Ó, tem, ó, é uma nave, tá vendo? A gente quer pegar essa nave e sumir com tudo que tá dentro dela. Ela não tem uma classe ainda, porque a gente nunca usou ela. Então o que a gente vai fazer primeiro é adicionar uma classe nessa nave, ó. Deixa eu dar um Ctrl mais aqui, ó, no Developer Tools, que aí vai ficar um pouquinho melhor para você enxergar, ó. Então o que eu fiz foi isso daqui, ó. Selecionei, cliquei aqui nesse ícone maroto que tá do lado esquerdo. Cliquei aqui em cima, ó, na felicidade e pronto. Tá ali, ó, bonitinho. Ele já mostra a nave aqui para mim. Então, dentro do main header tem esse filho direto, que é uma nave. Lembra que filho direto é que tá no mesmo nível. O A aqui, ó, já não é um filho direto. Ele é um filho direto da nave, mas ele não é um filho direto do nosso header. Então, fica bem fácil a gente fazer esse elemento. Então, o que a gente vai fazer é primeiro dar um Ctrl P, ir até a nossa index.html, procurar a nossa nave aqui, ó, que está aqui, e adicionar uma classe para ela. Eu vou chamar carinhosamente de menu. Beleza? Lembra da regra lá, né? Do nosso querido e maravilhoso RSS. Isso daqui é um filho, beleza? Esse é o nosso filho. Só tem uma palavrinha para representar. Por quê? Porque ele é um filho do main header. Ele depende do main header para viver. Então é isso que a gente está falando, basicamente, dessa maneira que a gente está escrevendo as classes. Então a gente tem aqui o main header. Filho direto, você pode fazer isso aqui, ó, com o sinal de maior.
E aí você está selecionando apenas os filhos diretos. Está falando que apenas os filhos que forem diretos. O que é o filhos diretos aqui? Repetindo, né? A linha 36, a gente tem uma filha, um filho e uma filha direta. E na linha 38 também, uma filha e uma filha direta aqui, ó. A nossa navegação, né? O nosso menu de navegação. Que é o que a gente quer pegar, espaço, ponto, menu. Isso significa que se o nosso menu tivesse uma div em volta, assim, ó, dessa maneira, só para te mostrar, esse seletor aqui não iria funcionar. O seletor que a gente acabou de criar não funcionaria, beleza? Ele não atende a nossa necessidade. Tanto se eu der um display aqui, ó, display none, que é para sumir da tela, que é o que a gente quer, ponto e vírgula, você vai ver que não some, ó. Eu vou dar um refresh e não tá sumindo. Mas, se eu tirar a div, aí a nave volta a ser um filho direto e também volta a funcionar. Ó. Deixa eu dar um Ctrl D aqui. Um Shift D, perdão. Seleciona a linha toda, né? Dou um Tab. Shift D não, perdão. Dou um Tab. Seleciona a linha toda. Shift Tab, volta. Essa que é a estrutura que nós temos. Deixa eu apagar essa linha. Apagar essa daqui. Salvou. Volta lá no navegador. Dá um refresh. Ó. Nem precisa dar um refresh, já sumiu. Ó. Mas não sumiu pro ponto que a gente quer. Sumiu para sempre, né? Eu posso até sair do modo de mobile ali, do modo responsivo, ó, sumiu para sempre. Não é isso que a gente quer que suma apenas em um ponto específico. Então, esse código aqui que a gente acabou de criar no nosso main header, ele tem que ter algum código que envolve ele para falar sobre esse ponto específico. Esse ponto específico lembra que é o nosso breakpoint, beleza? Então, deixa eu voltar aqui, ó, que a gente vai criar isso agora. Você vai dar um arroba media. Essa é a ideia. Então, esse arroba mídia aqui quer qual é a entrada? De onde que está vindo isso? Ah, a gente tem que especificar. É da tela, screen. Mas você não precisa especificar. Você já considera que é da tela. Mas você poderia passar aqui print, beleza? Essa é a ideia. Você poderia falar que está imprimindo a página. Mas no nosso caso, a gente nem precisa se preocupar com isso. Pode jogar um arroba mídia direto. Abre e fecha parênteses. E depois você coloca aqui, ó. Abre bigode e fecha bigode. Legal? E pega todo esse conteúdo, com ele selecionado, segura o Alt e aperta para cima para jogar dentro dos bigodes. Então, repara, a gente tem uma mídia, a gente sabe que é a tela. E a gente quer fazer com que aquele código específico só aconteça quando a largura for 980 ou menor. Beleza? Essa é a ideia, 980 ou menor. Se a gente quisesse fazer 980 ou maior, também daria. Mas nesse caso específico, é 980 ou menor. Então, a gente vai fazer isso agora mesmo. Ó. Como que a gente faz isso? A gente faz assim. Ó. A gente chega aqui, coloca um max, um width, beleza? Então, no máximo, o valor máximo que vai funcionar, então, ou seja, o valor que a gente passar, qual é o valor? 980px. Então, quando chegar em 980 ou menos, lembre que é o máximo. Então, você está falando, ó, no máximo 980. Então, essa regra que está aqui dentro, ela só vai ser atingida, ela só vai existir no CSS, só vai ser, o browser só vai ler isso se chegar em 980. Beleza? Esse que é o rolê. Obrigado pelo sub, JV, acho que é isso. Então, esse que é o rolê. Vamos ver se vai funcionar, né? Funcionou? Não sei, mas já voltou a aparecer. Então isso já aqui já é legal. Agora se a gente voltar na versão mobile e chegar em 980, vamos diminuindo. Opa! Opa! Sumiu, hein? Ó, vou deixar selecionado aqui, ó. Isso aqui eu não consigo dar um zoom, acredito eu. E vou apertando para baixo, ó. 984, 83, 82, 81. Pay, a mágica aconteceu. Então esse breakpoint funciona dessa maneira. Você coloca dentro da mídia o que você quer. Beleza? De forma elegante. Lembrando que você pode escrever, ah, qual que é a mídia? É a tela, screen. Dessa maneira vai funcionar também. Ou não vai funcionar? Mentira. Eu não sei mais como é que faz. Eu vou olhar aqui junto com você. Teria que funcionar, beleza? Eu já mostro junto com você. Então ele considera que é a tela. Vamos ver como é que funciona isso. Já que eu falei que ia mostrar, mídia, MDN, CSS. E a gente olha lá na MDN porque eu não uso mesmo no dia a dia, a gente escreve direto. Opa, tá aqui, ó. Então a gente tem que colocar screen end. Tá vendo que a gente não faz isso? Porque não precisa, a gente tá considerando que é a tela e a tela é o valor default. Esse screen é o valor default. Mas se você quiser colocar, deixar mais declarativo, você vai ver poucas pessoas realmente fazendo isso, a gente coloca screen end e pronto. A gente volta aqui e tá funcionando normalmente. Aí você pode perguntar de novo, né? Mas por que que tem que colocar tela? Porque pode ter outras mídias, outras entradas. Por exemplo, quando você vai imprimir a tela, você poderia colocar só print. Beleza? Aí não vai funcionar, tá vendo? Mas vai funcionar no momento que você
tentar dar um print na tela. Eu não sei imprimir, acho que Ctrl P imprime, não imprime? Olha lá, tá vendo? É nesse comportamento que vai mudar. Tá vendo que sumiu aqui o menu? Ó? Sumiu várias coisas também no print, né? Que eu nem sei porque tá sumindo, mas sumiu. Você poderia mudar o comportamento da tela de impressão, colocar cada detalhe que você gostaria de fazer, beleza? É basicamente isso, ó. E o chat aqui da Twitch já sabia a resposta, tá vendo? A galera tem um delayzinho, mas tá aqui, ó. É a mesma resposta que eu dei para vocês, tá vendo? Media Screen and tal coisa. Mas mais importante que vocês saberem a resposta é saber aonde achar. É o que eu te mostrei aqui, ó. Putz, não lembro como funciona, que eu não lembrava mesmo. Não tô fazendo de, ah, não, sou burrão. Não é, eu sou burrão, fui burrão mesmo, tá ligado? Então você vem aqui, ó, mídia, MDN, sempre, CSS, clica lá e vê como que funciona bonitinho a mídia, tira suas dúvidas. Pô, não sabe inglês? Sofre que nem eu, palavrinha por palavrinha, tá ligado? Ah, a mídia pode ser usada para aplicar parte de uma folha de estilo baseada em um resultado, beleza? Vai traduzindo linha, palavrinha por palavrinha, beleza? Que você chega lá. Vai mesmo que dá bom, não fuja do inglês, por favor. Mas é só isso. Então a gente conseguiu resolver o nosso problema. Deixa eu deixar o código da forma mais simples aqui, que é sem o screen, só para a gente ficar com um código elegante, né? Então já tá funcionando, na né? Felicidade. E o que eu vou fazer aqui é também já comitar, ó. Então vou já dar um git add, ponto, git commit. Então o que a gente fez foi adicionar o breakpoint de 980 para. Deixa eu dar um menos m aqui. Trocar aqui na sua webcam, na felicidade, e eu posso fazer isso, ó. Add breakpoint para breakpoint 980 breakpoint, vou deixar assim de forma mais resumida, senão não vai caber o texto. 980 breakpoint para main header. Então é isso que a gente fez. Pronto. Vou dar um enter, vou dar um git push. Está enviando para o repositório remoto. Se a gente der uma olhada lá no repositório remoto, dá um Ctrl R, tem que estar atualizado aqui, ó. Add 980 breakpoint para main header. Então já funcionou. É isso que eu queria mostrar nesse vídeo. Valeu aí, brigadão. Pedi mais uma vez para você dar aquela compartilhada, se inscrever no canal se você não se inscreveu, beleza? Tá vacilando. Dá um like nesse vídeo safado aí e é nóis. Até uma próxima.